Notícia muito triste, gente. Morre o bebê que abriu os olhos ao ouvir Bruna Carla cantar na UTI. Estamos falando dessa situação aqui. Ele termina o começo e o fim. É o meu Deus e ele... Ou seja, como vocês puderam perceber, Bruna Carla emocionou a internet ao cantar para o bebê por nome de Benício. Ele tinha apenas 9 meses, gente, e estava em estado grave na UTI, internado em um hospital no Rio de Janeiro. A mãe da criança foi quem gravou o vídeo, gente, em que Bruna Carla cantava a canção Não Acabou. E a mãe, gente, testemunhou que Benício abriu os olhos pela primeira vez ao ouvir a cantora. E ela escreveu o seguinte nas redes sociais, meus nobres: mamãe tentou me chamar várias vezes e eu não abria. Só foi ouvir a titia louvando e eu abri. Nem precisamos dizer que papai e mamãe choramos muito, né? Mas infelizmente a criança não resistiu e veio a falecer na última terça-feira do dia 9/5. E era uma situação muito delicada, gente, em decorrência de um tumor cerebral. E os pais estavam muito esperançosos, gente. Pra você ter uma ideia, a mãe de Benício havia iniciado uma campanha de arrecadação para custear as despesas médicas, que eram muito caras. E a meta era R$50 mil e acabou sendo batida. O velório da criança, gente, aconteceu na quarta-feira do dia 10. E foi realizado às 11h30 no cemitério Jardim da Saudade de Paciência, no Rio de Janeiro. Desejamos, nesse momento tão difícil, gente, força a toda a família. E você, assim como nós, que também torcemos muito para a recuperação de Benício, deixe uma frase de carinho aqui embaixo nos comentários. E já aproveito para nos seguir para mais informações.